cuidado com a saúde oral é muito importante e deve acontecer durante toda a vida. Os dentes são essenciais para a mastigação, além de ajudarem na fala e na harmonia do rosto. Cada dente tem um formato e uma função diferentes. Juntos, eles formam os arcos dentais superior e inferior. Os dentes da parte de cima trabalham em conjunto com os dentes da parte de baixo, onde tudo se encaixa para uma perfeita saúde. Ser idoso não significa estar sem dentes. Existem tratamentos odontológicos disponíveis para todas as idades. No caso da perda de todos os dentes, pode-se usar uma dentadura, chamada pelos dentistas de prótese total dentária. Ela é feita para recuperar as funções dos dentes perdidos. Os hábitos de higiene fazem toda a diferença entre a saúde e a doença. A falta da higiene oral ocasiona o acúmulo de restos alimentares e de micro-organismos na dentadura. Isto pode afetar a saúde da sua boca, gerar odor desagradável e prejudicar a estética. Por isso, é importante fazer regularmente a higiene da boca e da dentadura. Aprenda a fazer a higiene de sua prótese. Após cada refeição, lave bem as mãos e retire sua prótese da boca. Para evitar que ela se quebre, caso escape da sua mão, coloque uma toalha limpa ao lado da pia como apoio ou encha a cuba da pia com um pouco de água para amortecer eventuais quedas. Inicie a escovação pela parte interna da prótese, que fica em contato com a gengiva. Faça movimentos de vai e vem em todas as áreas. Para a higiene de dentaduras, não se deve usar a mesma escova que se usa para escovar os dentes. Existem escovas próprias para a higiene das próteses. Você pode usar um pouco de creme dental. Evite produtos abrasivos que podem danificar a sua prótese. Cada lado da prótese deve ser escovado passo a passo. A seguir, enxague a prótese e a sua escova. Continue a limpeza, agora na parte onde ficam os dentes. Faça movimentos de vai e vem sobre os dentes que ficam atrás. Escove também no sentido da parte que substitui a gengiva, em direção aos dentes. Não se esqueça de escovar todos os dentes, fazendo o mesmo movimento nos lados de dentro e de fora. Quando terminar a escovação, verifique se sobrou algum resíduo. Caso haja necessidade, volte a escovar. É preciso lavar bem a escova utilizada na higiene da prótese. Lembre-se, sua escova é de uso pessoal, não deve ser usada por mais ninguém. Depois, enxague a prótese com bastante água corrente. Evite usar água quente, pois ela pode danificar o material de que é feita a prótese. Aproveite este momento para observar se existe alguma parte lascada ou trincada na prótese. Se notar algum problema, procure o dentista. Não espere sentir dor. Procure ajuda profissional o quanto antes. Coloque a peça que acabou de limpar sobre a toalha limpa na pia. Repita o mesmo procedimento com a outra prótese, da arcada inferior, caso você a tenha. Antes de colocar novamente a prótese, é importante que se faça a higiene da boca. Inicie com um bochecho com água limpa, para remover os resíduos que estão na boca. Limpe diariamente sua gengiva, sua bochecha e seu céu da boca, com cuidado e sem forçar, para não machucar. Use outra escova, agora sim uma escova para dentes bem macia. Não use escovas duras. Essa escova deve ser usada somente para a higiene da sua boca, não para limpar a prótese. As escovas devem ser guardadas em local seguro, arejado e sem contato com outros objetos. Devem ser trocadas periodicamente, sempre que notar alguma deformação, como, por exemplo, abertura das cerdas. A língua também deve ser limpa. Existem limpadores específicos para isso. Caso não encontre, você pode usar uma escova de dentes macia. Escove de dentro para fora. Quando acabar, enxague suas escovas com a água corrente e guarde-as em local seguro. Aproveite para fazer o autoexame da boca, muito importante para a prevenção do câncer de boca.
Procure feridas que não doem e que não cicatrizam há mais de 2 semanas, manchas avermelhadas ou esbranquiçadas, caroços e áreas inchadas.